Próximo paraibano musical. Minha primeira vez, né, no futebol, fazendo os 3 gols. E queria pedir a música de hoje, Xande de Pilares, Perseverança. Só Deus sabe o quanto eu sofri pra chegar onde estou. Me lembro que comi o pão que o inimigo amassou. Tá aí a canção pra gente apreciar os 3 gols do Daxon na vitória por 3-2 do Souza sobre o Pirilima. Só Deus.